Fala, galera! Tá lá na Beto Rio, lá. Quem é? Tem um carro aí? Galera, o que tá acontecendo aqui? Isso aqui não foi eu não, não tava planejado isso não. Isso daqui é o apocalipse. Bota esse aqui, esse aqui. Vamos pra baixo? Eu tô com um instrutor aqui. Um instrutor. Tem sobrevivência não, né? Não tá em criatura. Deixa eu sair daqui. Tá cheio de... Peraí, volta. Pra quê? Volta. Por quê? Volta que eu quero um negócio. Isso aqui já veio com armadura. Que é isso? São de pigs. São flecheiros. Ó, galera. Parece que esses caras estão chorando, mas estão chorando mesmo. É a casa mais segura. Peraí, deixa eu pegar a tua arma rapidinho. A arma mais perigosa do mundo. Deixa eu matar uns aí. Peraí, ó. Mira no ponto futuro. Droga. Mira no ponto futuro. Mira no ponto futuro. Ponto futuro. Ah, esse ponto futuro. Futuro ponto. Me dá aí. Eu mato um desse. Agora. Eu ia acertar, descer. Mas agora. Você nunca vai acertar assim mesmo. Não, peraí, agora eu fiquei bolado, velho. Dificuldade, pronto. Dificuldade pra quê? Matei tudinho. Botei no piso. Meus flash. As coisas Eu vou meio. matar. Agora deixa eu matar esse o resto dele, não. Deixa eu matar ele. Deixa eu pegar aqui um negocinho rápido. Se liga aí, galera. Vai andar na cima e a cabeça. Ela andou. Aí vai demorar, tá? Só que negócio. Como toda casa segura, quem tem que ter um portal do Nether. Tu vai lá depois. Droga.
Agora, galera, montar a casa. Fazer aquele murinho básico, né? Fazer um cerquinho aqui, assim, ó. Vou dormir para eu enxergar. Eu acho que tinha dropado a cama, mas deixa. Fazer aquela básica lareira, né? Lareira básica. A básica lareira. Lareira básica.
vou deixar o resto pra outro vídeo, galera, porque já tá muito longo esse vídeo aqui, então